Olá pessoal, José Valim, criador da linguagem, acabou de twittar isto aqui. Deixa eu mostrar para vocês. O caso mais recente no website de Elixir. Então, lá no website de Elixir, tem, da linguagem de programação Elixir, tem alguns casos de empresas que usam Elixir em produção. Ele fala que é um caso poderoso de uso do ecossistema de Elixir. É uma empresa que usa Nerves, Phoenix, Broadway, com sistemas embarcados, dispositivos embarcados e sistemas em nuvem. O nome da empresa é Spark Meter. Essa aqui. Tá de Washington, D.C., Nairobi, Lagos, Nigéria. Que legal, Nigéria. Então, aqui o tweet no perfil da linguagem. Aprenda como Spark Meter está aumentando o acesso à eletricidade usando Elixir, seu ecossistema empoderado por Nerves, Phoenix, Broadway, do chão até a nuvem. E aqui, eu já tinha aberto aqui, é o post. Então, foi escrito pelo Hugo Barahona, que a gente entrevistou lá no podcast Elixir em Foco. E está nessa seção aqui, Elixir em produção, que tem os cases. Quantos tem já? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hubs by Mozilla, Change.org, Discord, Heroku, Farmbot. Então, vou tentar traduzir isso aqui. Elixir embarcado e na nuvem para gerenciamento de grades no ou na Spark Meter. Bem-vindo à nossa série de estudos de caso. Spark Meter é uma companhia numa missão para aumentar o acesso à eletricidade. Interessante, né? Que sem eletricidade eu não estaria aqui fazendo esta gravação. Spark Meter, né, oferece soluções de gerenciamento de grade que permitem utilidades em mercados emergentes rodar sistemas financeiramente sustentáveis, eficientes e confiáveis. Eu acho que é isso. Elixir tem tido um papel importante em simplificar os sistemas da Spark Meter, fornecendo uma experiência de desenvolvedor unificada ao longo de todos os seus produtos. A versatilidade de Elixir em domínios diferentes, como software embarcado, processamento de dados, APIs para HTTP, essa versatilidade provou ser um asset. Como é que a gente traduz asset mesmo? Asset. Quero traduzir para alemão. Quero traduzir para português. Não, era o contrário. Bem patrimônio, pode ser. Um bem valoroso para uma equipe que busca. Como é que a gente traduz release mesmo? Lançar produtos robustos, rapidamente e com confiança. Dois dos seus produtos são medidores elétricos inteligentes, né? Smart, e software de gerenciamento de grade. Estes podem ser usados para medir o uso da eletricidade, coletar informação de saúde sobre uma grade elétrica e gerenciar cobrança de contas. Aqui está uma visão geral da sua arquitetura. Interessante, eles fizeram uma visão geral da arquitetura informal, né? Não usaram o ML ou nada parecido. Então, aqui estão os smart meters, que deve ficar nas casas, nas indústrias. Aqui é a unidade de gerenciamento de grid edge. Como é que eu traduziria? Grid edge. Borda da grade.
que é o que eles chamam de o chão, e os servidores, que é a nuvem. Os medidores são dispositivos embarcados responsáveis por coletar medidas como uso de eletricidade. Eles se comunicam uns com os outros através de uma rede em mesh, né? Rede em malha. E também se comunicam com a grade, com o... Eu já esqueci o que é que eu tinha colocado aqui. Grid edge, borda da grade, né? Com a unidade de gerenciamento da borda da grade, que é um sistema embarcado que recebe e processa dados de até milhares de medidores. Essa unidade também se comunica com servidores rodando na nuvem. Então, fica aqui no meio, entre os medidores lá na ponta e a nuvem. Esses servidores enviam e recebem dados para as unidades de gerenciamento de borda da grade e processam os dados para o uso por sistemas internos e software que está frente a frente com o usuário. Como é que se traduz user-facing software? Software voltado para o utilizador, o usuário. O desafio. A infraestrutura no qual os seus sistemas embarcados são... Não, dispositivos embarcados são... Deploy, como é que a gente traduz mesmo? Deploy? Implantados. A infraestrutura no qual seus dispositivos embarcados são implantados não é confiável. A rede de celular usada para comunicação entre o chão e a nuvem pode falhar. E o fornecimento de eletricidade para os sistemas embarcados podem cair. E o fornecimento de eletricidade para os sistemas embarcados pode cair, pode acabar. Portanto, seu sistema necessita ser tolerante a falhas e eles precisam construir equipamentos que não exigem manutenção constante de campo. Em vista desses requisitos, eles identificaram áreas para melhoria na primeira geração do seu produto. Uma das coisas que eles precisavam melhorar era o desenvolvimento de uma nova unidade de gerenciamento de borda de grade. Adicionalmente, seu produto era mission critical, crítico à missão. Então, eles criam tecnologia que eles pudessem, com confiança, colocar em produção e uma que não levaria mais do que um ano de desenvolvimento e garantia de qualidade antes de lançar uma nova geração do seu produto. Foi aí que eles descobriram Elixir e Nerves. Os trade-offs de adotar Elixir e Nerves. Como é que se traduz trade-off? Existe uma boa tradução? Compensações, contrapartidas, talvez compromisso seja uma boa, né? Nerves é uma plataforma de código aberto que combina a máquina virtual de Erlang e o ecossistema de Elixir para construir e implantar sistemas embarcados. Quando você está considerando a adoção de Elixir e Nerves, então, quando a Spark Mirror estava considerando a adoção de Elixir e Nerves, ela reconheceu muitas vantagens que a tecnologia oferecia. Elixir as ajudava a adereçar o requisito de construir um sistema tolerante à falha, um sistema tolerante a falhas e distribuído. Isso porque o Elixir usa, né, se baseia, como é que seria? Leverage, alavanca, se alavanca no poder da máquina virtual de Erlang, a BIM, e no framework de OTP, no arcabouço OTP, que foram projetados com esse requisito em mente. Com relação ao Nerves, eles viram
o Nervous, né, como um ecossistema completo para fazer desenvolvimento embarcado com muitas vantagens. Por exemplo, tinha uma boa história de fazer desenvolvimento local e partir disso para fazer implantação num dispositivo embarcado. Esse link é para onde? Nervous Hub. Faz com que. O que é esse Nervous Hub? Para atualizar o firmware à distância, será isso? Será que é isso? Torna fácil conectar com um dispositivo embarcado para desenvolvimento interativo. Também permite controle fino do início do sistema, de forma que eles podem lidar com cenários quando certas partes do sistema não iniciam. Dito isto, eles tinham duas preocupações: o crescimento de Nervous e encontrar talento com experiência na stack Elixir Nervous, na pilha de tecnologia Elixir barra Nervous. Eles queriam garantir que Nervous continuaria a crescer, mas eles entenderam que, mesmo se não continuasse, os benefícios continuassem a crescer, Nervous, os benefícios que Nervous estava já trazendo, oferecendo, poderiam dar a eles bastante alavancagem. Aqui está o que o vice-presidente sênior de engenharia, John Tucker, tinha a dizer sobre. Sem Nervous, estaríamos por conta própria para descobrir bastante coisa. Como fazer distribuição, o ambiente de desenvolvimento, como dar apoio a arquiteturas diferentes. Então, é realmente um arcabouço com baterias incluídas, isto é, já tem várias funcionalidades para fazer sistemas embarcados em grau de produção, prontos para produção. John Tucker. Quando nós entrevistamos John para esse estudo de caso, ele já estava usando Elixir Nervous por mais de 2 anos. E com o benefício de olhar para trás, aqui está o que ele disse sobre adotar Nervous. Ter certeza que Nervous continuaria a crescer era uma preocupação. Mas ele continuou e está nos mostrando uma trajetória bastante positiva. Foi um risco calculado e, como acabou sendo, foi a escolha correta. Quando chegou o momento de encontrar talento, eles abordaram o problema de duas formas. Primeiro, eles começaram a construir o piloto com um contractor, né, uma pessoa contratada, para garantir que o risco de encontrar pessoas não afetava a sua linha do tempo. Mas eles também queriam ter uma equipe interna para ter propriedade do produto no longo prazo. Então, logo depois de finalizar a primeira versão do novo sistema, eles contrataram dois engenheiros com experiência em Elixir, Michael Vogt e Benjamin Mild. Além de contratar pessoas com experiência prévia em Elixir, John percebeu que treinar seus engenheiros de sistemas embarcados em Elixir, também era uma opção viável. Aqui o que ele nos disse sobre isso. Eu sou tradicionalmente um engenheiro de sistemas embarcados e eu apenas aprendi Elixir como parte desse projeto. Porém, transferir meu modelo mental foi tão fácil que eu realmente acredito que nós seríamos capazes de treinar outros engenheiros de sistemas embarcados também. John Tucker, VP, vice-presidente sênior de engenharia. O novo sistema. SPARC-MEATER usou o Elixir do solo, a parte embarcada, e não, para os aspectos do solo, parte embarcada, e nuvem do novo sistema que eles construíram. Aqui há uma visão geral da arquitetura. De novo, essa arquitetura está com uma notação informal e não usando o ML ou coisa parecida. Os smart meters, aqui o ground, né, aquela unidade, aqui que entra esse é o símbolo de Elixir, de Nerves e de Rust, né? Rust aparece aqui. E os servidores na cloud também usando Elixir. Para o firmware da unidade de gerenciamento de borda de grade, eles usaram Nerves. Para o hardware, eles construíram no topo de um dispositivo chamado BeagleBone Black. Isso aqui, nunca ouvi falar disso.
A comunicação entre a unidade de gerenciamento, blá blá blá, e os medidores foi através de rádio, usando o Rust para gerenciar o módulo de hardware de rádio dentro da unidade de gerenciamento de borda de grade. Eles usaram Elixir Ports, o que é Elixir Ports aqui? Ah, é uma biblioteca. Para se comunicar com o Rust e processar os dados dos medidores. Elixir também foi usado para comunicação com os servidores na nuvem através de 3G ou Edge. O que é o Edge? Esta comunicação exigia uso de banda, não, otimização de uso de banda devido ao custo de enviar grandes volumes de dados através de rede de celular. Eles avaliaram várias soluções como REST, COPI, MQTT, Kafka e WebSockets. Ainda nenhuma delas chegou a se encaixar nas suas necessidades específicas, então eles criaram um protocolo deles mesmo, né, custom. Como é que a gente traduz? Tailored? Sob medida. Criaram um protocolo sob medida para seu caso de uso que envolvia projetar um protocolo binário e implementar um servidor de TCP. Mike Wold discutiu isto em mais detalhes em suas palestras na ElixirConf 2021-2022. A unidade de gerenciamento de borda de grade também exigia uma interface de usuário web local que podia ser acessada no local através de Wi-Fi. Para isso, eles usaram Phoenix e LiveView. O aspecto de nuvem do sistema é responsável por receber dados das unidades de gerenciamento de borda de grade e mandar controles de comando. Também roda um servidor TCP para seu protocolo personalizado, implementado em Elixir. Os dados recebidos das unidades de gerenciamento de grade, de borda de grade, são armazenados num banco de dados PostgreSQL e então consumidos através de uma pipeline, de uma linha de dados com Broadway. O sistema de nuvem também expõe uma API HTTP implementada com Phoenix. Essa API é consumida por outros sistemas internos para interagir com seu banco de dados PostgreSQL. Colhendo os benefícios, durante e depois do desenvolvimento da nova geração do seu sistema, SparkMeter observou vários benefícios. Um deles foi a redução da complexidade da unidade de gerenciamento de borda de grade. A versão antiga tinha mais partes que se moviam usando Ubuntu e Docker para o nível do sistema, Python, Celery e RabbitMQ para o processamento assíncrono e systemd para gerenciar o início de processos processos de trabalho. Na nova versão, eles trocaram tudo isso, principalmente por Elixir e Nerves. E para as partes onde eles precisavam de ferramentas que não eram parte da BIM, da pilha da BIM, eles conseguiram gerenciá-las como qualquer outro processo BIM usando Elixir Ports. Aqui está o que eles disseram sobre a experiência. A nova unidade de gerenciamento de borda de grade tem uma arquitetura bastante unificada. Podemos tratar tudo como um, entre parênteses, processo Elixir. Temos controle completo sobre o início e o final dentro de um único ecossistema. É apenas uma linha de história bastante coerente. Deixa eu ver quanto falta aqui. Ah, tá terminando. Outro aspecto que eles gostaram sobre Nerves foi que incluía melhores práticas de segurança. Por exemplo, eles usaram certificados SSL no cliente e no lado do servidor para comunicação entre o chão, né, o ground e a nuvem. Nerves transformou isso mais fácil através do componente Nerves Key. Deixa
Deixa eu abrir o que é esse link do NervousKey. Ah, é um projeto no GitHub. Que permite o uso de um módulo de segurança de hardware para proteger a chave privada. Nervous também tornou mais fácil manter-se atualizado com... como é que a gente chama? Patches, remendos, né? Remendos de segurança de sistema. À medida que o firmware gerado por Nervous é um único conjunto contendo uma plataforma mínima Linux e sua aplicação empacotada como uma release. Aqui está o que eles disseram sobre a segurança em Nervous. É bastante fácil se manter... manter-se acompanhando as mudanças para cima, upstream. Então, não estamos ficando atrás das últimas... dos últimos remendos de segurança, os mais recentes remendos de segurança, né? Das... como é que eu traduziria de uma forma menos desagradável? Últimos patches de segurança, últimas correções de segurança. Nervous transformou, deixou isso fácil. Nervous apenas nos empurrou na direção de um bom modelo de segurança. A comunicação entre o chão e a nuvem envolveu implementar um servidor TCP personalizado, rodando em ambas as partes do sistema. A programação de redes não é uma tarefa de todo dia para muitos desenvolvedores de aplicação, mas a Elixir ajudou-os bastante com isso. Eu nunca tinha escrito um cliente TCP ou um servidor antes. Não é algo que você pense sobre, mas fazê-lo em Elixir, particularmente no nível de protocolo de enviar binários, foi bastante prazeroso. Algo que seria muito tedioso em uma linguagem imperativa, com Elixir e casamento de padrões, era tão claro. Michael Wold, engenheiro de software senior. Outro benefício que eles receberam... Outros benefícios que eles receberam de usar Elixir no chão e na nuvem foi o reuso de código. Por exemplo, a codificação e decodificação de seu protocolo personalizado foi reutilizada ambos para as partes embarcadas e na nuvem. Teria sido um desafio muito maior se não estivéssemos rodando Elixir na nuvem e na unidade de gerenciamento de borda de grade, porque nós podemos, graças a rodar Elixir nas duas pontas, escrever apenas uma vez. A codificação e decodificação nós escrevemos uma vez, nós ganhamos bastante de ser capazes de compartilhar código. Michael Wold, engenheiro de software sênior. Michael também apontou que controlando a conexão completa da unidade de gerenciamento de borda de grade para a nuvem, conexão completa, eles poderiam reduzir o uso de banda de rede, né? E aumentar a resiliência, né? A capacidade de resistir a problemas, o que eram essenciais, requisitos essenciais para eles. Finalmente, a nova geração do seu sistema também permite a eles lançar mais frequentemente. Antes, eles estavam lançando novas versões a cada trimestre. Mas com o seu novo sistema, eles podem lançar toda semana, quando necessário. Recapitulando. Em conclusão, a adoção de Spark Meter... a adoção de Elixir Nervous na Spark Meter levou a muitos benefícios para seu sistema de gerenciamento de grade crítica à missão. Essa tradução aqui deve ser boa, hein? Vamos ver o que o DPL fala. Sistema de gestão de grades de missão crítica. Elixir foi usado para projetar soluções elegantes. Deixa eu ver como é que o DPL faz essa tradução aqui. Deve ser legal também. Elixir foi utilizado para conceber soluções elegantes através do processamento de dados, APIs HTTP e dentro do espaço embarcado. É, ficou boa, né? Vamos fazer mais um aqui.
Este modelo de desenvolvimento conduziu a um ambiente mais produtivo e robusto, com menos complexidade e menos peças móveis. Bem melhor do que eu faria sozinho, né? Então vamos ver se eu consigo terminar somente usando o DeepL. Adicionalmente, além disso, a capacidade de controlar toda a conexão, desde a terra, né, desde o chão até a nuvem, resultou numa utilização reduzida de largura de banda e numa maior resiliência. Isto cumpre os requisitos essenciais, dada a diversidade de condições e localizações em que a unidade de gestão das bordas da rede pode ser implantada. O novo sistema também permitiu lançamentos mais frequentes, permitindo ao SparkMeter responder rapidamente às suas necessidades comerciais. Esse vídeo aqui talvez seja totalmente inútil, porque copiar e colar isso aqui no DeepL, um problema do DeepL é que eu acho que um vídeo, um texto completo como esse, ele vai dizer que não consegue traduzir tudo, né? Chega numa parte ali. Não, no caso é... ele chega aqui, ó. Em algum momento ele diz que ele não consegue traduzir mais, aí o restante é... Você pode também copiar e colar em partes, mas funciona bastante bem. Mas enfim, o que eu queria mostrar aqui era isso, era... Deixa eu deixar de um jeito aqui. Era mais um exemplo de uma aplicação de Elixir em produção. A gente vai ter um outro exemplo interessante no Elixir em Foco, que vai sair no próximo mês, agora em comecinho de abril. Esse aqui é da empresa SparkMeter, uma empresa que eu entendi que é nos Estados Unidos e na Nigéria. No caso da nossa empresa, que a gente vai comentar, né? Vai conversar com o CTO lá no Elixir em Foco, vai ser uma empresa aqui do Brasil mesmo. Então, se você achou interessante, vão lá no site do Elixir. Será que dá para comentar o texto do Hugo Barauna? Então, o Hugo Barauna foi a última pessoa que a gente entrevistou, publicou a entrevista lá no Elixir em Foco. Então... Mas eu acho que você pode comentar no tweet, né? No próprio Twitter aqui. Eu posso chegar aqui e escrever aqui. Very interesting case study. E aí, um feedback para o pessoal lá. Um grande abraço a todas e a todos e até o próximo vídeo.